Helena, hoje no nosso BQB. Gente, olha que coisa, paredão histórico, recordes de votação, menina. Rapaz. Eita. Rapaz. Gente, foram mais de 200 milhões de votos. Oh! Enfim, ai gente, calma, muitas emoções. Chega a estar suando aqui no sovaco, essa mulher é tão maravilhosa, gente, ela é muito cheirosa. Como é que é o nosso chip? Tilana. Maravilhosa mesmo. É o seguinte, Helena, a gente tem agora um quiz pra ti, porque você saiu para desespero de muitas pessoas que estavam torcendo por você. Mas nem tudo são lágrimas. Você pode ainda ganhar 2 milhões. Cadê os 2 milhões da Helena que ela merece? Meu Deus, eu quero 2 milhões. Vamos lá, galera. Olha aqui o seu primeiro milhão e o seu segundo que tá vindo aqui também. É que tipo, gente, foi. Não, gente, lembra muito do meu trabalho, ó, plantação de milho, gostei. Que vibe, Helena. Seguinte, você não ganhou ainda. Eu sei que você tem muita intimidade, né, com milho, com soja, é soja, né? Soja, isso. Que orgulho, mulher que trabalha em cima de um trator, minha gente. Vamos lá, primeira pergunta. Na Califórnia, um bebê viralizou na internet com suas primeiras palavras. Não foi papai e não foi mamãe. O que ele falou? Alternativa A, Brasil. Alternativa B, Kanye West. Eu tô falando, por que eu tô fazendo baby talk? Fazer normal. Alternativa C, Google. Ou alternativa D, Trump. Nossa, imagina. Qual foi dessas palavras? Trump? Acho que a primeira palavra de um bebê foi Trump, gente. Será que o mundo tá assim? Errou! Não foi Trump que ele falou, até porque que bebê maravilhoso, né, de dicção. Trump, falar já Trump, primeira palavra, é um pouco difícil para um bebê, foi Google. E ele também não lembrou do nosso país, ele não é tão fã de Kanye West assim, ele falou Google. Foi culpa do pai, porque momentos antes ele ativava o Google Home para tocar uma canção para o bebê dormir. Legal! Você sabe qual foi a palavra que você mais falou na casa? Eu falei forró. Forró. Você pediu pra tocar forró 48 vezes, menina. É sério, 48 vezes, gente. 48 vezes. R$3. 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 48. R$3. 48 vezes você me pediu pra tocar forró. Calma, vai ter bastante tempo pra dançar. Aliás, eu não sei se tá... Quando é que vai ao ar isso, tá? Mas a gente gostaria de desejar parabéns pra aniversariante do mês, Hannah Vegana. Meu amor! Parabéns! E as caras? Muito performer. Hannah está de aniversário, nos convidou para a festa e tomara que toque bastante forró. Eu acho que eu não vou porque amanhã, né? Eu, vida de gado, trabalho, mas Hannah e Helena vão se jogar na pista. Podia ter uma câmera pra gente espiar, né? Não, melhor não. A gente chega de câmera por enquanto. Quer dizer, eu gosto dessas aqui assim, tá entendendo? Façam live, façam muitas selfies. Certamente que sim. Próxima pergunta, verdadeira ou falsa? Política. O que parecia impossível aconteceu. O ex-presidente Michel Temer foi preso na semana passada, acusado de corrupção na Operação Lava Jato. Verdadeiro ou falso, Helena? Verdadeiro. Próxima pergunta. Que fogo no rabo tem essa mulher. Incrível. A NASA... Ai, como eu tô aguda hoje. Eu tô mais aguda do que o normal, acho que sim. A NASA... Ó, não, vou fazer até se ficar menos agudo. A NASA, Agência Aeroespacial Americana, cancelou a sua primeira caminhada espacial totalmente feminina por um motivo simples. Não tinha trajes do tamanho das astronautas. Verdadeiro ou falso? Ah, verdadeiro. Espiou, Helena? Não, juro que não. Como, gente? A NASA, eles, né, mandando gente pra Marte, mandam a galera pra Lua. NASA, que feio. Ó, esse estagiário com certeza foi demitido, não, gente. Como assim a pessoa esquece de pendurar um uniforme a mais? Foi isso. Que burro, dá zero pra ele. Foi um grande passo pra humanidade, virou um grande tropeço no caminho da igualdade de gêneros, gente. Por causa do tamanho dos trajes espaciais, uma das tripulantes da missão teve que ser substituída por um colega homem. É o cúmulo isso. Agora imagina, né, nas devidas proporções ali, porque um passeio fora da Terra é uma coisa, uma liderança também tem grande importância, mas imagina se tu fosse barrada do quarto do líder porque o seu roupão não tem o tamanho certo ali, o que você faria, Lana? Mandava ele catar coquinho, tirar a roupa e me dar um pedaço pra me emendar. Bora, eu vou de todo jeito, a culpa foi sua. Viu? Vira, gatinho. Vira, NASA. Próxima pergunta.
Qual grupo queridíssimo de nós balzacas aí, galera 31, 32, 33, 34, 35, a gente chamou muito esse grupo, tá? Qual grupo queridíssimo vai fazer uma turnê mundial? Alternativa A, Spice Girls. B, KLB, lindos. C, Backstreet Boys. Ou D, Destiny's Child. KLB? Seria Kiko, Leandro e Bruno em uma turnê mundial, passando por estádios no Japão, no Reino Unido, Estados Unidos. É? Não, gente. Não é. Claro que não, Elana. Não é KLB, amiga. São os Backstreet Boys, eles estão na pista, atacando com tudo. Tem música nova, tem turnê, babadeira, tipo o Sandy Júnior, que voltou. Voltou. Sandy Júnior voltou. Aham. Ai, meu Deus. Pois é. Tá tocando música deles lá na casa. É. Já dá tua arroba aí, né? Porque seguidor é que nem colágeno, nunca é demais. Elana.valenária. Vamos lá, gente. Quantos a Elana acertou, a produção? Dois. Bateu um cabelo aqui, como é que você pode... Elana, obrigada, meu amor. Que isso! Se joga na pista. Gente, que energia é essa? Eu tô me sentindo em casa, juro. Ai, que maravilhosa você. Vou levar pra casa. Maria, volta pro teu. Beijo, gata, arrasa. É nóis, olha só. É nóis. E a gente bateu um papo um pouquinho mais sério no A Eliminação, que vai ao ar toda quarta-feira às 10h30 da noite. E se você quiser assistir 24 horas por dia tudo que acontece dentro da sua casa, assine o Pay Per View. Entre em contato com a sua operadora de TV apresentadora para saber mais.